O João Torques mandou uma mensagem aqui para a gente trocar uma ideia. Ninja, a minha ex está usando o cartão de crédito da minha mãe, que está desempregada. Ué, corta o cartão. Já resolvi o problema. Acabei... nem de ver o barato que ela já resolveu. Vamos ler o barato. Pera aí, cara. A minha aí está usando o cartão de crédito da minha mãe. Mas eu não sei o acordo que vocês têm. Vamos lá. É, pode usar. Eu esbarrei com ela no sábado porque somos da mesma comunidade religiosa. Ela me viu, fugiu. O diálogo não resolve mais. O que, que eu faço? Observação. Ela gastou 1.600 reais. Tá ah, bom, então vamos lá. Número 1: um, se você já tinha o um cartão, fazer essas coisas. Você pediu o cartão de volta, cancelou o cartão, cancela o cartão. A pessoa para de comprar. Cancelar o cartão número 1: um, parou de comprar. Você não quer que ela compre, não vai comprar. Cancelou o cartão. Mas vamos lá. Você tem a resposta tradicional. Que é, você conversou, não quer falar, então você vai, você avisa a polícia, você vai nessa. Essa é a resposta tradicional. Todo mundo fala, vai lá, chama a polícia, dá uma pavora, fia a porrada, é o que a galera fala, é isso, é isso, chama a polícia, é isso. E você tem a resposta. Do ninja. Faculdade do Poderosíssimo Ninja. Você está na faculdade. Então eu vou te ensinar a partir de agora. É assim que nós operamos na faculdade do poderosíssimo ninja. Você acabou de pagar 1.600 reais para tirar alguém que você nunca mais quer ver na sua vida. É o preço que você está pagando para largar de ser trouxa e para se desfazer de uma pessoa que ia estar por perto, que não ia te acrescentar em absolutamente nada. Adivinha, meu truta? Pagou barato, pago com gosto. Se eu fosse você, eu ia lá e ainda dava mais 400 conto para ela poder gastar à vontade e ficar e nunca mais entrar em contato com a sua família e com todo mundo. E você agora, com esse momento, acabou de pagar o preço para largar de ser trouxa. Esse foi o preço que você pagou. Eu tinha algo com a minha ex. A sua ex está fazendo o que com o cartão da sua mãe? Trouxa. Confiou em ser humano? Trouxa. R$ 1.600 saiu barato para você lagar de seu otário. Assim você não vai entrar nesse desgaste psicológico de ficar correndo atrás da pessoa, de ficar implorando para a pessoa pagar, de você ficar lá chorando, uma briga intensa, aquele desgaste, aquela raiva, aquele ódio para dar uma bosta, para enfiar a mão na cara da pessoa, para brigar. Deus me livre. Que Deus te abençoe. Nunca mais quero um contato com essa pessoa. Graças a Deus. Paguei. Livramento. Tá fora. Dinheiro nós ganha mais, meu brother. É só correr. Dinheiro ganha mais. Agora paz, livramento. Isso aí você tem a oportunidade de ouro. Esta é assim que a gente trabalha na faculdade do Poderosíssimo Ninja. E aí, sabe o que vai acontecer com você? Quando você começar a tomar essas atitudes, quando você começar a se tornar um cara foda, quando você começar a fazer os corres decentemente, direito e aprender a se cuidar, você vai se rodear de pessoas que têm respeito, que você pode caminhar junto, que vão sempre estar fazendo isso aí para você fortalecer. Aí vai mudar tudo ao teu redor. Então, vamos voltar lá. Este foi o preço que você pagou. Que, no caso, está passando com a sua mãe, com tudo. Pelas filhas da potagem que vocês dois fizeram lá atrás. Tem essa também. Tem essa também. Então, saiu barato. Essa é a maneira como eu vejo a vida. Como eu vejo a vida. Para acontecer isso com a sua mãe, coisas aconteceram na vida da sua mãe lá atrás que passaram em branco. Para acontecer isso na sua vida, aconteceram coisas na sua vida de filha da potagem que você fez e que passaram em branco. Uma hora a conta vem. Só que. Se você for malandro e se vocês tiverem esse entendimento, vocês viram a grande oportunidade que apareceu na vida de vocês de agradecer a Deus por se livrar desse tipo de pessoa que ficava ao lado de vocês e uma oportunidade de ouro de construir algo maravilhoso, sem ser baseado no ódio, sem ser baseado na raiva. Vamos trabalhar, vamos levantar, vamos fazer bonito. Você viu como a vida muda quando você muda o olhar? Eu agradeceria a Deus que eu falei, eu, seu filho da puta, que eu sou as cagadas, que eu já fiz 1.600, tá barato. Obrigado. Obrigado. Graças a Deus que eu me livrei. Já fiz tanta bosta essa aí, eu paguei uma sabe e me livrei de todo mundo desses desse, desse. Nossa mano olha como minha vida tá uma merda sabe olha as pessoas que eu me relaciono cara e a culpa é minha só minha obrigado meu Deus por mais uma oportunidade e por abrir os meus olhos e por me afastando e por cada vez mais eu tomar mais conta da minha vida ficar mais ciente Sabe? Isso barato. Só agradece a Deus de todo o coração, porque isso aí é um presente na sua vida que ele te deu. Essa é a maneira como a gente lida na faculdade do poderosíssimo ninja. Lembre-se: livre-arbítrio. Você pode fazer como todo mundo faz: chama a polícia, enfia a porrada, grita, ameaça. Vai lá. Lembre-se: livre-arbítrio. Quem manda na tua vida é você.